Este casal passou 20 anos casados, mas durante todo esse tempo nunca realmente se abriram um para o outro sobre o que queriam da vida. Ela, uma embaixatriz, passava longas temporadas fora do país a trabalho, longe do filho, e quando voltava, evitava qualquer tipo de conversa. Ele, por sua vez, um professor de medicina, se refugiava no álcool. Sempre encontravam motivos para se evitarem. No dia do aniversário dela, uma emergência no hospital o impediu de lhe dar os parabéns. O marido, quando terminou o atendimento, saiu à procura da flor favorita dela. Depois de muito esforço, encontrou a flor, mas a viu se encontrando com um ministro, um colega de trabalho, que ele acreditava ser amante dela. Ele refletiu sobre tudo e tomou uma decisão. Ele iria reconquistar a esposa.